Olá, seja bem-vindo a mais uma aula de grupo motopropulsor, alegria de todos os mecânicos. Vamos lá, vamos começar essa aula. Vamos falar de Gas Turbine Cycle. Ciclo de turbina a gás, bem simples. A cycle is important. A cycle is a process that begins with certain conditions and with those same conditions. Um ciclo é um processo que começa com certas condições e termina com as mesmas condições. Nossa, caraca, que filosofia! É interessante, né? Isso aí. Aulas técnicas da poesia, né? Gas turbine engine has the Brayton Cycle. Ok. O ponto pistão é Otto Cycle. Esse aqui é o Brayton Cycle. Ok. Brayton Cycle is also known as Open Cycle. Realmente é um ciclo aberto. Conheço dessa forma. Os motores a gás. The Brayton Cycle is a constant pressure cycle. Constant pressure cycle. Tá na hora de vocês começarem a pescar isso aqui, né? Tio Camilo não vai estar com vocês toda hora. A gente já falou várias aulas aqui, foi evoluindo. Vamos começar a ficar mais pertinho. Se não pegou isso aqui, Constant Pressure Cycle. Ai pra você aí, ó. Vai soar muito. Brayton is a constant pressure cycle, which exists over the full length of the combustion chamber. Caramba, que lindo! Ele existe através de toda a extensão da câmara de combustão. Uau! Charles Law apply. Leis de Charles se aplicam. This increase in volume translates into an increase in the velocity of the gases as engine cross-section area changes little at this stage. Esse aumento de volume se traduz em um aumento de velocidade nos gases do motor através das áreas das seções, mudando um pouco a cada estágio. Reciprocating piston engine and gas turbines gas turbines or reaction. Igual ao português, tá? Reaction engine. Convert expanding gas into thrust. Converte gases de expansão em impulso. The reciprocating engine does this by changing the energy of combustion into mechanical energy, which is used to drive the propeller, while the jet engine produces and uses the propulsive force directly. Então, o motor pistão, né, recíproco, né, realiza essa mudança de energia de combustão para energia mecânica, que é utilizada para girar a hélice, enquanto que o motor a jato produz e usa essa força de propulsão diretamente. Gas turbine cycle. The pressure and the temperature within the engine are critical to the amount of energy it can output. Compressor design is a major factor in being able to increase engine power engine output power. O design do compressor é um dos maiores fatores, né, para deixar o aumento da potência, né, do motor. Increased compression ratio causes an increase in the temperature of the air flow into the combustion chamber. This means less gas expansion is available for a given combustion temperature, constant fuel, and increasing fuel flow
cause an increase in gas temperature entering the turbine, which becomes the limiting factor. Increase the compression ratio would also make it harder to turn and require more energy from the turbine. Aumentando a razão de compressão causa um aumento na temperatura, né, do fluxo de ar na câmara de combustão. Isso significa menos expansão de gás disponível para uma quantidade de temperatura de combustão, né, dada, né, hipotética aqui no caso, o fluxo constante de combustível. Um aumento, né, do fluxo de combustível causa um aumento da temperatura dos gases entrando a turbina, o que transforma, que se torna, no caso, né, um fator limitante. O aumento da razão de compressão deveria também fazer mais difícil para virar a energia requerida dessa turbina. Vai requerer mais energia para o trabalho dessa turbina. Despite the availability of a large turbine temperature drop, the temperature drop across the turbine is about the same as compressor temperature rise. Além da disponibilidade, né, de uma grande turbina, a queda da temperatura de uma grande turbina, a redução da temperatura através da turbina é mais ou menos a mesma coisa, né, como o aumento da temperatura do compressor. O aumento do gás de turbinas tem os seguintes estágios. Agora dessa vez eu fiz o contrário, eu fui direto para o português. Intake, compressor, single or multi-spool diffuser, combustion chamber, turbine, single, multi-spool and exhaust nozzle. Modern turbofan engines are almost exclusively dual shaft, with one driving the fan and the lower pressure compressor, and the other driving the high pressure compressor, which feeds air to the combustion chamber. Ou seja, a maioria dos motores turbofan modernos, eles são dois eixos e eles têm uma alta pressão que alimenta a câmara de combustão. Some turbofans have three shafts, so the fan and lower pressure compressor can be driven separately. Alguns turbofans bem modernos têm três eixos que podem fazer a baixa pressão e o fan girarem separadamente. Tá vendo que eu tô fazendo tradução agora, não lendo cada coisinha? Tem que começar a pegar isso também com o tempo, começar a ler o que tem aqui. Eu tentei fazer os outros bem lendo cada detalhe. Vamos tentar agora extrair a ideia de uma vez só, tá? Eu vou ficar falando aqui em português ainda, mas mais pegando a ideia central, tá? The high pressure compressor is always on its own shaft turbine. A alta pressão sempre vai utilizar o seu próprio eixo, né? O eixo de alta pressão. Multi-spool compressor of important performance advantage when compared to single spool compressors. Compressores motores com multi-eixo são muito mais eficientes que um mono-eixo. Isso nem deveria ser escrito, mas beabá. Mas é isso aí, aprender isso aí. These include improved stall characteristic, better response, more exact RPM control, high compression ratio. Uma razão de compressão, melhora as características de stall, melhor resposta, manter a RPM mais controlada, né? O motor fica todo mais com a performance mais avançada. The two shaft separate stages of the turbine are driven by the hot gas influx to drive the fan or compressors. Com dois ou mais eixos, né, a gente faz um melhor fluxo, né, de ar dos fãs e dos compressores para dentro da nave, dentro do motor, não para dentro da nave. Isso aí é higher pressure compressor, low pressure compressor,
Estamos aqui no estágio 2, 4, 6. Isso aqui é dividido em 6 estágios, não como 7. A gente falou que é internacionalmente dividido. Intakes. The intakes are Divergent. A admissão na entrada, né, é um duto divergente. For subsonic flow is reduced, the velocity increases the static pressure of incoming air. Em casos supersônicos, fluxos subsônicos, vai reduzir a velocidade e aumentar a pressão estática. The intake is designed to progressively increase the pressure to strengthen the flow. Designado para aumentar, né, o fluxo e fortalecer o fluxo, né? Aumentar a pressão e fortalecer o fluxo. So the effects of high angle of attack, slip, slides, and maneuvers to apply air to the first stage of the fan or compressor at the optimal pressure and velocity and to help the possibility of a localized compressor stall. Essa maneira, né, velocidade maior, né, do de entrada, pressão maior, é importante, né, para você ter um fluxo mais forte, mas você evitar um stall de compressor, né, e você ter entradas e manobras que você esteja fazendo, né, não afetar o fluxo dentro do motor. The intake provide the maximum pressure, energy and the stabilizer flow to the compressor. A admissão mantém a pressão máxima de entrada e um fluxo estabilizado, né, para o compressor. Esse aumento de pressão é determinado pela recuperação do impacto, ar de impacto. The higher the total pressure recovery, the higher the RAM efficiency of the intake compressor combination. The higher the total pressure recovery, the higher the RAM efficiency of the intake compressor. Quanto maior a pressão de recuperação, maior o RAM, né? Claro, né? Quanto maior o ar de impacto, melhor. Quanto maior a razão de recuperamento, de recuperação através do ar de impacto, quanto maior o ar de impacto, maior a pressão, etc. If the side elevation of the intake appears to convert, remember that these ducts widen to compensate. Uau! Né? E se a elevação, já, if the side elevation, se a elevação lateral da admissão aparece uma conversão, lembre-se que os dutos se alargam para compensar. Uau! Que maneiro, né? Engenharia demais, né, nesse sentido, né? So that the cross-section area of the duct does increase progressively to the compressor phase. Ou seja, ele gradativamente vai ficando mais largo conforme for passando os estágios da aeronave, né? Exatamente, a ponta é mais menor, né? Assim, ao passar fica uma expansão, né? Interessante, muito bem pensada. Types of intake. Single entrance is the simplest type, since it enables air to be scooped direct into the face of the compressor without altering direction of airflow. Isso aqui é o simples, a entrada simples, direto de entrada, né? E ajuda a entrada. O scoop directly, eu acho scoop muito legal. Scoop pra mim, eu penso assim em ice cream scoop, né? Bola de sorvete, né? Tipo, scoop, né? Aquela colherzinha de pegar sorvete. A pegada direta aqui, né? Vou botar assim, né? Entrada direta. Simples, né? The only disadvantage of short single entrance intakes is the possibility for distorted flow when aircraft operate at the very high angle of attack or high angle of side slip, both not usual for this category aircraft. Geralmente, né, esse tipo simples, né, sem nenhum tipo de difusor, coisas do gênero, né, direta, entrada direta, em caso você tenha grandes ângulos de ataque ou fazendo algum tipo de manobra que não vá fazer um ar entrar de maneira direta, o que não é muito comum nesse tipo de aeronave que usa motor turbofan, não fica fazendo manobra de gracinha, não. The divided entrance intake, not common on modern Western transport aircraft. The primary disadvantage
The disadvantage of this type of intake is the pressure loss associated with the longer intake duct. Engraçado, não muito utilizados nas aeronaves no transporte ocidental. Bizarro isso. A principal desvantagem é uma entrada, né, com um grande difusor frontal. Isso aí, minha gente. Now the story is so much about the Brayton Cycle and the gas turbine cycle. With your studies to compressor. Isso aí, gente. Falamos um pouquinho aqui da indução, da entrada, de emissão dos motores, a jato, turbofan, a diferença que faz, diferença em cada segmento, em cada estágio dentro da nave. Gente, um prazer fazer essa aula. Não se esqueça de comentar a respeito, que você sentiu dúvida, que nós devemos ver nas próximas aulas, se está do seu agrado, se está muito difícil, se está muito fácil, e daí por diante, tá bom? Até a próxima aula. Tchau, tchau.